Tá queimado? E o azul tá queimado também? Então quer dizer que a laranja e a azul também estão queimadas, né? Então só pode ter queimado essas duas aqui, ó. Essa e a azul. Pra não tá pegando desse jeito. Porque esse daqui era maravilhoso. Os dois tinha pegado um dia. Conseguiu ligar tudo isso. Mas depois que desligou a tomada, né, gente? Depois que desligou daquela belezura ali, não pegou mais. Então, ó, pode ser que esteja queimado em algum lugar e a gente não sabe onde que é. Correto, mãe? Gente, olha como ficaria bonito se fosse tipo vermelho, azul, verde e amarelo. Acharia muito bonito se ficasse o amarelo, né, gente? Aqui nas estrelas, correto? E que as estrelas são muito bonitas, ó. Tá vendo como são lindas as estrelas? Aqui, ó. Iluminar um pouco, gente. Ó. Lindo, maravilhoso. Mas os únicos que pegam é esse, gente, e esse, que é o verde e o vermelho. O laranja e o azul não pega, gente. Mas pra vocês que tinha ficado muito bonito quando eu consegui pegar esses quatro. É há mais de quantos anos, mãe, esse pisca-pisca? Tenha paciência. Talvez tinha um lá que agora. Você da comunidade aí tiver alguma informação, mande aqui pra gente. Algumas regiões do país ficam agora pensando em tornar o e a gente repercute com a Polícia Militar esse cartaz que foi flagrado com exclusividade pelo helicóptero do comandante Hamilton, o capitão André Bonifácio. Hoje não é o capitão Bate? Capitão Bate está de folga, capitão André, boa tarde, seja bem-vindo ao Cidade Alerta. Boa tarde, é verdade. Ontem, Esses dois, gente, esse, ó, vou mostrar pra vocês o que ligaram, mas não tem pilha, mas que liga. Esse liga. Deixa eu ver. Esse aqui, gente, liga. Esse também. E esse, gente. Esse. E tinha uma velhinha, gente, mas a gente tirou. Mas, ó, gente,